mata. Antes de começar, entrar aqui nesse trabalho do Zini, eu queria que você queria perguntar se. Pode começar pela Natália, pela Camila. Se vocês têm alguma memória afetiva do Tendal, se vocês já colaram lá algum rolê, ou ficaram sabendo depois que tinha essa cena lá. Vocês chegaram a colar em algum rolê do Tendal? Pode ser até mais de agora, né? Mas se tiver uma memória afetiva mais antiga. Ou do Donária, né? Se vocês chegaram a colar no Donária também, o rolê que o Atitude Punk fazia. Se você teve essa relação aí com essa cena que tinha no Tendal, né? Eu já fui, eu fui no Tendal a um passo do fim do mundo, né? Foi a primeira vez que eu fui, né? Moleque lá quando eu tava começando no punk lá em 2000, acho que a um passo do fim do mundo, acho que foi em 2001, 2001, né? 2001, 2002. Eu fui num sábado, que eu trabalhava na semana e estudava à noite. Aí eu fui num sábado no rolê e foi divertidíssimo pra gente, né? Porque nós saímos de comboio aqui do ABC, eu acho que umas 15, 20 pessoas. Nós fomos a pé daqui do Taboão, do meu bairro, até a Estação Saúde, porque ninguém tinha dinheiro, né? Então era pra economizar, pra comprar um negocinho. E eu lembro que assim, foi distância, muito longe, até chegar lá. E foi meu primeiro rolê lá no Tendal. Aí passou alguns anos, aí fui em algumas feiras anarquistas, cheguei a tocar lá uma vez com a outra banda que eu tive. Eu acho que foi um festival que a Danusa organizou. Acho que foi. Só toquei lá uma vez. E acho que é isso, né? O restante, as outras vezes que eu fui, foi mais para as feiras anarquistas, né? Para sondar, para me juntar com as pessoas. O Jardim Donária, antigamente, lá nos anos 90, começo dos anos 2000, eu não cheguei aí nenhum. Mas com o apunho, nós tocamos No em último rolê lá. 2019, né? Foi 2019 que a gente tocou lá na quadra do Donária. É isso. Isso. A Camila, tem alguma Bom, memória? eu tenho memórias muito boas do Tendal também. Eu lembro que eu cheguei aí num rolê lá, mas eu peguei o finalzinho, porque eu trabalhava no final de semana, e eu saí do trampo correndo pra colar, mas não deu tempo, tipo, cheguei no final. Mas eu tive a oportunidade de tocar lá também, acho que foi em 2014. Eu acho que foi em 2014, que eu toquei com a minha outra banda, o Bandido da Luz Vermelha. E foi muito louco, tipo, os caras gravaram o show, a gente tem o um registro do show, tipo, tem tipo como se fosse um CD ao vivo nosso, assim, os caras gravaram na camaradagem lá. E foi muito louco esse rolê também, assim, né? Foi só essas duas vezes que eu colei mesmo. E o Jardim Donário tem essa mesma lembrança da Nath, né? Que em 2019 a gente tocou lá com a Punha e foi sensacional. Foi bom demais. Assim, o último rolê, né, que teve no Donária, porque o nosso coletivo com o Papeirinho também queria fazer um evento ali naquele espaço, né? Como o Atitude Punk é a nossa referência. Então a gente queria também, e a ideia era continuar, fazer pelo menos um anual lá, né? Mas a pandemia aí não deu para continuar, mas aquele dia foi muito louco. Rolando grafite, rolando música, rolando de tudo, Oi. criança. Foi até a noite, né? O Mandruvá fechou o rolê lá, já era de noite. Fumamos refletor lá e fez o rolê. Foi muito louco mesmo. Esse dia, mais um dia para ficar na memória aí do Jardim Donária. Agora, entrando aqui, eu vou abrir a palavra aqui para a Bruna. Se a Bruna quiser fazer alguma pergunta agora.
Não, a pergunta agora não, quero mais ouvir de vocês mesmo, sobre também a questão do festival Solidariedade, apoio mútuo, né? Como que se deu tudo isso? É, acho que é mais esse momento mesmo de vocês começarem a falar um pouco aí. Mata. Ainda bem que você lembrou aqui, Bruno, o festival, porque a ideia do evento foi a gente potencializar o que já existe, né? Então, o Sarau, o Cine, o Festival, o Guerrilha Sonora, os eventos que já são permanentes dentro do espaço. O Festival Solidariedade foi muito, ele começou no finalzinho do ano de 2020, né? Quando o Sarau Segunda Negra foi contemplado na Lei Aldir Blanc. E aí, o mais rápido possível, a gente tinha que fazer o dinheiro chegar nos artistas e espaço. Então, a gente já pensou nesse nome e colocou esse nome do festival e convidou o estúdio Sótão, né, mano, para fortalecer lá. É um estúdio que é miliano, mas paga aluguel, mano. O Simão tem que ralar para manter ali. Convidamos uma enfermeira, né, que trabalhava na linha de frente do Covid, para trocar ideia, a Caneda, a assistência social, e o Danilo do Ocupa Pinheirinho, né? O assistência social, a gente fez a live com ele, ele pegou o dinheiro que a gente deu e fortaleceu uma vaquinha que estava rolando para terminar a casa de uma família, né, mano? E aí bateu a laje lá da casa da família. Depois ele mandou as fotos lá, a família morando na casa, da hora que a ação, ela teve a prática ali, a família está podendo hoje ter um teto para dormir, né? Ter o seu direito ali minimamente garantido, né? Dentro do que a gente vive dessa conjuntura maluca aqui. Então, o festival, ele vai continuar, né? A solidariedade, o apoio mútuo faz parte da história do Espaço Cultural Libertário com o Funk Bar, da Steve Punk, o que a gente sempre ajudou, né? Agora vamos entrar aqui nesse campo. E primeiro eu queria saber como que foi a ideia de fazer, né? Tipo, vocês chegaram, eu queria que vocês falassem dos outros integrantes aí, né? O Du também, o Batera. Como que vocês. Quem teve a ideia de fazer? Ah, vamos fazer um zine com as letras da banda. Foi uma parceria com a Casa de Cultura, não foi? Se eu não me engano, teve uma parceria aqui. Pessoa do Tantan. Mas aí você pode falar. Quem teve essa ideia de fazer esse zine desse jeito? E quando ele fez a primeira tiragem, a tiragem dele, como foi essa distribuição, né? Se um espaço ficou destinado e você também foi destinado a distribuir, como faz, se tem ainda. Tá, então são dois momentos, tá? São duas situações, né? Logo quando a banda surgiu, tal, a gente tinha a ideia de fomentar um zine, porque a gente não tinha material, né? Tipo, só na ideia. Mas aí surgiram duas meninas, duas formandas em designer gráfico. Oi, Duas dois formandas. anjos, Duas formandas em design gráfico que gostaram da ideia da banda. A gente ainda nem tinha começado a tocar. A gente só tava divulgando, tipo, as nossas ideias, né, nas redes sociais. E elas ofereceram pra gente todo o trabalho gráfico, né? Tanto é que, por exemplo, essa letra aqui tem um nome, tem uma fonte específica, tal. E foi fomentado, falou assim: olha, a gente tem a ideia também de lançar um zine, não sei o quê. Então elas cuidaram disso daqui pra gente, né? Então elas fizeram um trabalho totalmente manual. A primeira versão, ela é mais quadradinha, ela é impressa e ela não é costurada,
Ela é toda manual, todo manual, toda impressa manualmente, montada manualmente. E na época, acho que foram feitas 50 cópias, 50 ou 70 cópias, e assim. E como foi uma produção manual, foi caro também, nós vendemos, né? Esgotou. Quem tem, tem, quem não tem. E depois, quando foi novembro do ano passado, nós fomos convidados pela Casa de Cultura do Butantã a fazer o relançamento, a reedição desse zine, que é esse material aqui que a gente tem hoje, né? Então foi uma tiragem bem maior, né? A verba que nós conseguimos foi por uma tiragem bem maior. Nós fizemos algumas adequações em letra, no visual, em fotos, enfim. E nesse daqui a gente conseguiu fazer a distribuição. E para a Casa de Cultura Butantã, para o mês de novembro do ano passado, tinha um propósito. Tanto é que o mês de novembro na Casa de Cultura teve uma exposição só da Punho de Maim. Então teve os zines, teve os cartazes, né, que também veio junto com esse trabalho das meninas lá atrás. Então teve cartaz, zine, adesivo. E foi basicamente isso. Da hora, foi um trabalho. Tem até essa ficha técnica que tem aqui, que é a primeira edição, o projeto gráfico de colagem da Beatriz Lira e da Jéssica Torres. Essas São que elas. puxaram o bonde foram essas duas. Chegou no mundo Foram Instagram. elas. Elas Massa, que e tiveram a ideia da colagem para cada música, né? Uma colagem diferente, né? da hora. Aí para essa edição aqui, aí a gente inseriu mais duas músicas, né? Aí o Renato, né, fez uma nova diagramação para esse trabalho e fizemos mais duas colagens. Por exemplo, essa aí é uma nova colagem, já não foi um trabalho da Jéssica e da Beatriz. Da hora. E a segunda edição é do Renato, né? Digital. Isso. Digital. Aí ele deu uma. Aí você falou o formato. Remasterizado. Deu. Mixou, como se tivesse pegado um CD lá e um álbum pronto e mexeu nele, né, na obra. Mas ficou muito bom. Isso. Foi um trabalho muito louco, né, mano? E esse lance da exposição lá na Casa de Cultura Butantã, né? Eu acho que você disponibilizou até alguns materiais que o Fofão até colocou no bar lá, né? Então, esse lance de fazer esse zine. Já veio a ideia da exposição, que era o mês de novembro ali, e tal, já foi tudo emendado. Ou vocês tiveram essa ideia também de querer, não, vamos fazer uma exposição desse trampo, ou foi ideia A deles? exposição foi da Casa de Cultura mesmo. A ideia da exposição foi da Casa de Cultura mesmo. É, então, como era mês de novembro, né, mês da Consciência Negra e tal, então nós fomentamos materiais para poder ter disponível lá na Casa de Cultura, né? Então teve o zine, teve os cartazes de diversas. Do que a gente tem, Camila? A gente tem do Tem Marighella, do Marighella, da Andara, da da Luísa Lu, Maim Madame e Satã. do Madame Satã. É. Da hora. Cada cartaz com um trecho de uma música. É. Que massa. Tem pergunta aqui do Cid Punk. Quem foi Luísa Marim? Ele tá perguntando. Ah, tá. Luísa Maim, ela foi uma líder, né, da Revolta dos Malês, no Recôncavo Baiano, no século XIX. Não só da Revolta dos Malês, mas ela estava envolvida em diversas revoltas naquele fervo, naquele caldeirão que era o Recôncavo Baiano no século XIX, né? Ocorreram muitas revoltas naquela época contra o processo escravocrata.
Ela foi mãe também de Luiz Gama, né? O maior advogado abolicionista aí que nós já tivemos. Resumidamente, a nossa banda ela faz referência a essa mulher. Que massa. Aí ele falou que o Cid Punk falou aqui assim: Luísa Marim é o nome de uma praça na Estrada do Sabão, perto do Sacolão, no ponto final do 8542. É, tem nome de praça na escola. Tem nome de escola. É, muito importante, né? Porque quando a banda puxa um nome desse, já puxa uma causa junto, né? Que é lutar contra o racismo, que é muito velado ainda no Brasil, que é falar que não É um existe, né? fundamento, né? Tem um porquê, né? É, a gente não escutou falar de Luísa Marim na escola, né? Pelo menos a gente, nem nós da banda, não ouvimos falar, né? Só no máximo Clube dos Palmares ou Dandara, mas são esses nomes, né? É. E Tem a muita gente. gente muito. Não pode falar. Então, a gente só descobriu quem foi Luísa Maim no processo de nomear a banda. Da hora, Porque nós é. estávamos buscando uma revolta quilombola, uma revolta popular e que fizesse referência à mulher, alguma mulher, né? Então, nós começamos a pesquisar as revoltas que tiveram no período regencial, no período colonial, e nós encontramos Luísa Mainho. Nós não conhecemos também. Isso que a Camila falou é importante, porque a gente na escola não tem, né, esse contato, mesmo com a lei em vigência já, de ter aula sobre África nas escolas, a história africana e sobre os escravizados também que estavam aqui no Brasil, tem muito preconceito, né? Eu lembro que a gente participou de uma situação, de um evento da Secretaria de Cultura, chamava Semana Ética Racial, alguma coisa assim, porque eles tinham que fazer um trabalho, não era um show para os alunos, não era um evento para os alunos, era um evento para os professores, para justamente quebrar esse preconceito e eles entenderem o porquê dessa. A importância dessas aulas, né? Porque vem muito discurso de diretores falando: ah, na minha escola não vai ter aula de macumba. Bem ridículo, assim. Cheguei a escutar coisas absurdas, né? Nas conversas que teve e tal. Então, lógico que esse trabalho já acabou, né? Depois, eu acho que deveria ser permanente para ter essa mudança de pensamento e a gente ter a real história contada dentro das escolas, né? Porque aí realmente a gente vai se sentir pertencente ao nosso país, à nossa história. E aí, Bruna, se tiver alguma pergunta, a galera também pode enviar se quiser. Estou só processando as informações. É interessante porque hoje o que a gente sabe de história é tudo é de uma única visão, né? A gente só conhece a história do lado do opressor. As pessoas também não se preocupam em conhecer a história do outro lado, né? Do lado do oprimido, em saber da visão indígena sobre a colonização, de saber da visão dos negros, né? Sobre a colonização, sobre o processo escravocrata. Então, tudo que a gente sabe da escola é a partir da visão eurocêntrica, né? É a partir dessa visão. Então, o que a gente vai aprender na escola é apenas que os negros foram escravos e ponto. A gente não sabe na escola o quão cruel foi aquilo. Nascem. Igual a pergunta para a Camila. Camila, quando que você começou a ter contato com a música, assim? Já era desde criança? Você já tinha alguém na família ou foi mais tarde? Como que foi esse primeiro contato? Tipo, não, eu quero tocar, mano. Quero
Ou nem era uma guitarra, era outro instrumento? Como que foi esse primeiro contato com a então, música? Eu sempre gostei de música desde criança, sempre tive contato, mas ouvindo só, né? Tocando, eu nunca tive influência de ninguém da família. E até hoje não sei de onde que me saiu essa vontade de tocar um instrumento, porque realmente não tive influência. E até meus pais achavam que era fogo de palha, que eles iam me dar o violão e eu ia largar. Mas não, aí eu comecei a fazer aula bem novinha, com 11 anos, fiz aula de violão. Mas aí depois eu me jurei e parei, porque eu queria ficar tocando punk rock, eu achava que as aulas não serviam pra nada. E aí com 15 anos ganhei a guitarra, aí foi só ladeira abaixo. Depois que eu ganhei a guitarra, aí formei a primeira banda, que eu tenho até hoje, né, o Bandido, da Luz Vermelha. E formei não, já tinha meio que um esboço da banda, eu entrei bem novinha. Aí eu fui conhecendo aos poucos, né, punk. Primeiro comecei com rock mais clichê e fui vindo pro punk rock, pro hardcore. E fui me aprofundando, né? É que essa questão do rock, assim, ela é muito doida, porque já conversei bastante isso com a Natália até também, porque tem um estereótipo, né, da mulher roqueira, né? No Brasil e no mundo tem, né? Da mina... Existe até uma sexualização em cima disso, né? Daquela mina magrinha, branquinha, do cabelo liso, preto, com a guitarra na mão. Então parece besteira, mas até para isso é um desafio, né? Vocês não se impõem, não sei se essa é a palavra, mas você chegar num rolê com a guitarra, né? No, e o pessoal não dá muita fé, né? Tipo, ainda mais quando eu comecei bem novinha e tal. E o pessoal já achava que eu era namorada do guitarrista, ou que, enfim, eu tava só carregando o instrumento. Mas eu sou ruim. Aí eu não desisti, não. Mas foi assim, foi aos pouquinhos, aí agora eu tô indo nesse rolê doido aí. Mas foi muito bom, desde sempre. Não, da hora. Esse preconceito aí é forte. O cara acha que não é capaz, só porque é mulher, não é capaz. E já era. A gente, dentro do nosso coletivo, quando a gente atua, a gente conversando, antes de começar o casarão ali, todos os eventos que a gente atua, a gente trocou ideia e falou, mano, a gente vai fazer uma coisa que não fazem com a gente. A gente mesmo, assim, como homem, era tirado em muitos lugares. E a gente pensa que a mulher é pior ainda. Então a gente pensou assim, ó, a gente vai fazer tudo diferente que fazem com a gente. Então a gente vai tratar bem todo mundo que tocar aqui. E todo mundo que vem tocar em qualquer evento nosso, ele vai ser bem tratado. A gente vai dar a melhor estrutura que a gente puder no momento. Porque quando a gente vai para fora, a gente é muito tirado. Né? E aí muitos que tocam no nosso evento querem voltar justamente por esse tratamento, né? Porque isso é importante, mano. Você ser bem tratado em qualquer lugar, independente de quem é você ser bem tratado, né? Então a gente tem essa linha de trabalho dentro aqui do nosso coletivo, né? Eu queria ler eu queria perguntar para a Natália também como que foi esse começo aí. Já foi pegando um desodorante, fazendo de microfone, cantando. Como que foi isso? Ou foi mais tarde? Como que foi? Que nada, foi tipo, foi o acaso, foi tipo assim, no desespero, mas quando eu entrei na primeira banda em 2008 no Condenados, foi tipo, você não quer cantar com a gente? Meu, o vocalista saiu, meu, a gente já tem som marcado, vamos aí. Eu falei, meu, mas eu não sei, né, cantar, nunca tive banda, não sei o quê. Ah, não, mas não precisa saber não, bora. Foi isso, entendeu? Aí eu fiquei quase 10 anos no Condenados e foi a minha escola, né? Onde eu aprendi a dar uns berros. Que massa, mano. Foi pra cima Não, aí. isso não era a minha intenção. Não, não era a minha intenção. Mesmo estando rodeada aí de vários amigos aí com banda, né? Não sei o quê. Eu, assim, sempre tive, tipo, uma vontade, assim,
de tocar guitarra, aprender a tocar guitarra, não sei o quê, mas eu sou preguiçosa, não fui. Não aprendi até hoje. Camila vai pegar no seu pé aí para dar uma aula aí pra você tocar. Não, não, não. Ela vai poder ficar solando em paz e você segura a base aí para ela solar. Aí, nem solar eu sei até hoje. Tudo bem que não. A gente se vira, vai na virologia, né? Esse lance de ser vocalista. Esse lance de ser vocalista aí na Indaís foi assim, os caras falavam pra mim assim, ó, você vai. Canta aí, Sandro. Quando chegar outro, você vai pra guitarra. Aí faz 12 anos que não veio ninguém. Aí eu continuei cantando, os caras me enganaram. Eu não queria cantar também. Mas coisa de banda, acontece. Eu quero ler os comentários aqui da galera, mandar um salve pra geral aqui. Eliveto, salve Godoy na área. Duda Ramos, Lares. Aqui o Marins Godoy, professor, né? Não há educação negra na escola. Ele falou aqui, é mentira, Leite. Na prática é uma mentira mesmo. A Mônica, né? Fico muito feliz de ver mulheres tão incríveis no funk. Inspiração para as novas gerações. Senti muita falta disso na minha adolescência. Obrigado pela atuação e inspiração. Ai, salve aí, Mônica. É a Mônica do Valeu. Da hora. E o Erivelto, né? Estou formado em História. E nada na faculdade, o currículo é eurocêntrico. Muito, né? Ninguém sabe na escola o que é Jongo, o Marinho Godoy falando aqui. Eu comecei a escrever as letras do nada também, o Cid Punk falando. E aí tem uma galera aqui, muito obrigado a todos que estão acompanhando. E o Godoy tá falando, faz um som punk aí, menino. Pedindo pra tocar e fazer um som. Bruna, quero abrir a palavra pra você aí, se quiser falar alguma coisa. Eu fiquei pensando só, né? Desculpa a minha ignorância até, que eu não sei. Condenados é uma banda de punk também, no caso? Também, também. Foi a primeira banda. Entendi. Nossa. É muito. Como que é para vocês, assim, né? Como também esse impacto com mulheres aí nesse movimento punk? Queria ouvir um pouco aí de. Quando eu comecei, tinha bem poucas, né? No meu grupinho, assim, na época, era eu, minha irmã, mais umas duas colegas, né? Aquele mobando de homem, né? Hoje, com certeza, tem muito mais, né? Você encontra muitas mulheres, muitas meninas, tal. Não é o número ideal, né? Para um dia atingir um nível aí de equidade, mas em comparado lá atrás, de quando eu comecei, hoje a gente tem mais bandas de mulheres, com mulheres, na cena. Teve um crescimento considerável, né? Sem falar que muitas dessas mulheres, né, têm os seus coletivos. Né, então, muitas aí estão organizando shows, organizando os festivais, que conseguem uma representatividade ainda maior, né? Por exemplo, um dos últimos shows que a gente tocou na Santa Cecília, Mulheres à Frente, né, Camila? Que teve representatividade LGBTQI+, representatividade preta. E diversas sonoridades também nesse show, né? Porque tinha crust, tinha punk, tinha hardcore, então... Tinha rap. Circulava aí por diversas vertentes, né? Então tinha muita mulher, tinha muita mulher. A pegada do punk pra mim, né? Quando eu comecei foi... Por causa das letras, né? Eu sempre me identifiquei com as letras mais, né, questionadoras e tudo mais. Mas é aquele desafio, né? Porque eu comecei com banda punk assim, acho que eu tinha uns 16 anos.
E logo na guitarra, tipo, só eu de guitarrista na banda, não tinha dois, né? Não sabia muito bem o que eu tava fazendo. E aí tem essa coisa de representatividade mesmo, né? Que faltava muito também. Eu comecei um pouco depois que a Natália, mas ainda não tinha referência, assim. Tipo, tinha algumas pouquíssimas bandas no Brasil que eu gostava, que eu me espelhava, assim, bulimia, menstruação, então eu ia atrás para pesquisar, para ver. E meu, quando eu comecei mesmo assim a tocar, o Condenado já tocava, né? E quando a Nath entrou, eu até falei isso para ela um tempo, nem sei se ela lembra, que quando ela entrou e eu vi ela no Condenados, ela também foi referência para mim. Porque eu não tinha, não, ainda mais aqui em Ribeirão, né, que é onde eu moro, e eles tocavam aqui em Ribeirão. Aí eu ficava toda pá vendo eles tocar também, porque, tipo, não era comum uma mina preta ainda cantando num vocal de banda punk, sabe? E então é isso, meu, é saber que hoje a gente é referência para as minas, no, não só no punk, no, mas no rock no geral, assim, do underground, é muito satisfatório, tipo, é muito foda pensar que tem mina que vai começar a tocar ou vai cantar porque viu a gente, assim, é muito foda. E é muito satisfatório mesmo. conta aquela história daquele menininho lá da guitarra. Ah, é. Uma vez a gente tocou no, na Jailhouse, lá no Tatuapé. Aí, putz, eu não tô lembrando agora, me deu um branco agora de quais bandas tocaram com a gente, mas foi um evento muito louco. E tinha muita criança nesse rolê, tinha muita, assim, eu digo, tinha pelo menos mais de meia dúzia de criança, assim. É, para um rolê Aí. bastante, né? Sim. Aí teve uma hora que a gente subiu no palco, tal, começou a arrumar as coisas. E aí comecei a ajeitar minha guitarra lá, aí um menininho ficou olhando assim, aí ficou cutucando a mina do lado dele, aí ficou, oh, ela é guitarrista, ó, aí a menina assim, eu ficou olhando meio, ficaram assim, olhando muito impressionado, aí eles vieram perguntar pra mim, mas você é que toca guitarra? Eu falei, sou eu. Aí eles ficaram deslumbrados, porque eu acho que eles nunca tinham visto na frente deles uma mulher tocando guitarra, assim, pessoalmente não. Aí eles passaram o show inteiro, assim, ó, tipo, vidrado olhando a gente tocar. As meninas e os meninos que estavam, acho que era uns três meninos, umas quatro meninas, assim, bem novinho, devia ter, sei lá, 7 anos. Então, eu acho que eles. Deve ter sido um impacto, assim, né? Acho que talvez a gente seja influência para eles um dia, assim, em breve. Da hora. Eu queria que você falasse dos outros integrantes aí, mano. O baixista e o batera que acompanha aí. Falasse deles aí um pouco. Como que foi essa formação, né? Como que chegou e juntou? Esse é o time. E vamos dar continuidade no trabalho. O Du, ele chegou para agregar, assim como ele fala, como ele costuma falar, ele chegou para adicionar os temperos, né? Ele entrou bem na época do mês de novembro de 2019. Ele entrou no olho do furacão. Olho do furacão, eu acho que ele fez o quê? Um ensaio? Quantos ensaios ele fez? Não lembro. Foi. Ele fez acho que dois ensaios. Dois ensaios para começar tipo uma sequência de shows assim. No Deus me livre, parou. Que a gente mal tinha tempo para poder ensaiar, né? Então ele fez dois shows e depois, ó, tocamos, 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 tocamos. E o Du, meu, ele é um cara formidável, né? Porque ele agrega muito na construção das músicas, né? Ele tem uma bagagem assim muito extensa, extensa, né? Não só pro rock, pro hardcore, sabe? Pro crossover. Ah lá, ele tá falando, foram 3 horas de ensaio que ele teve. Mas ele tem uma bagagem muito grande assim de blues, de jazz, de samba. Ele faz umas coisas num baixo. Ah, sim. E o Paulo tá aí. Desde a primeira formação, né? O único que mudou
A primeira formação tinha o André no baixo, né? Aí o André saiu, o Du entrou. É, o Paulo, ele também toca em outras bandas, né? Vozes Incômodas, No Rejeito. Ele também tem uns trampos aí de audiovisual. Ele tem uns trampos de audiovisual. E, assim, eu acho que essa formação, acho que nós quatro, nós temos uma sintonia muito grande dentro do palco quando a gente está tocando. Eu me sinto, assim, maravilhada, assim, quando a gente tá tocando, assim, com essa equipe, meu. É, vai, equipe, vamos aí! Vai, time! Bora, time! Da hora, o... Da hora, mano. Eu já vi o show, é pegada mesmo. Quando oferta o start aí, o couro come na... Quando está rolando o show, né? O Du, mano, ele é, como você falou, um grande músico, mano. É um baixista e referência. E um dia, ele, acho que ele eu nem falei isso pra ele. Ele teve uma festa lá no Enfermos, lá na Quebrada do Enfermos, lá na, no Pico de Araguá. E aí ele chegou no rolê e ele falou pra mim assim: aí, Sandro, vocês já tocaram? Aí eu falei: não, mano, a gente vai ser a primeira agora, não tocamos ainda não. Ele: não, mano, eu vim pra ver o show de vocês. Aí eu falei: caralho, mano, o cara veio ver o nosso show. Fiquei até nervoso aquele dia. Ele falou: caralho, baixo. Mas rolou. Tomara que ele tenha gostado do show. Nós daí fez lá na nossa apresentação. Foi muito louco. Foi de dia na quebrada, né? As crianças entrando no meio da banda. Aquele dia foi sensacional. Quando tem uma intervenção dessa numa rua que não é acostumado ter, então tem um choque cultural ali, né? Só que é um choque cultural que as pessoas aceitam, porque a periferia é plural, mano. E cabe tudo, sim, mano. Cabe tudo que é bom, tá ligado? Tudo que agrega, cabe. Só não cabe o que não agrega, né? Dentro da pluralidade que é a nossa quebrada. Eu vou ver aqui mais comentários aqui. O Godoy fez uma pergunta. Talvez vocês tenham respondido um pouco. Ele falou assim. Ele falou, como é. Antes tem aqui a Mônica, né? De novo, né? Ela falou assim: a primeira banda com mulheres que eu vi foi a Menstruação Anárquica, que vai estar sexta-feira com a gente trocando ideia. Acho que eu tinha 13 anos. E o Godoy perguntou como é ser uma mulher negra no punk, né, mano? É, no front ali. Como que é isso? Ai, tô quase que saí aqui sem querer. Quando a gente formou a banda, por mais assim que a gente nós já nos conhecêssemos, tal, quando a gente sentou no bar assim para trocar ideia, para fomentar a banda, nós percebemos que éramos quatro pessoas pretas querendo fazer um som. Sabe, não foi assim pensado, ai, vamos fazer uma banda só de preto. Não foi caso pensado. Mas nós tivemos essa percepção quando os quatro se juntaram ali pela primeira vez. Olha só. Aí a gente percebeu, olhou assim, nós não temos, pelo menos aqui na Grande São Paulo, não tem banda com quatro pessoas pretas, sendo duas mulheres. Uma banda preta ainda, né? É, que é meia-meia, né? A gente tá, na verdade, é uma representatividade aí duas vezes, né? Duas vezes sendo representativo. E a gente começou a se dar conta de quanto isso é importante para tentar incentivar outras pessoas, né? Outras pessoas pretas a tomar o que é delas. Musicalmente, estruturalmente, intelectualmente. Porque a ideia da Punho não é só fazer som. A ideia da Punho é para ser um som combativo e informativo.
além de questionador, né, gente? Por mais que estejamos falando de corpos negros, falando sobre mazelas que da sociedade, né, que não foge do eixo principal do punk, só que a gente está falando da visão de corpos negros, né? Então, eu acho que a gente acaba carregando essa. Achando o quanto é importante assim ser e ter essa representatividade, né? Assim, eu mesma não sou e nem quero ser um bom exemplo para ninguém, né? Mas é importante a gente se enxergar em determinados lugares, né? E se sentir capaz. Poxa, aquela menina tá ali, então eu também posso. Eu também posso. Vamos lá fazer igual, tentar fazer diferente do meu ponto de vista. Nada se cria, né? Então a gente. Ou é o contrário? Nossa, tô dando uma de chapulinha agora. Ah, enfim, né? É se espelhar e tentar fazer algum trabalho, independente se for no palco, em qualquer situação aí da vida. Então, aí respondendo também a pergunta, né? Para mim foi uma coisa muito louca, assim, na verdade, quando eu comecei a tocar na Punho, né? Quando a gente começou o projeto e tal. Porque começa pelo fato de ser realmente uma banda com quatro pessoas negras, só que eu, desde criança, nunca foi me falado e nunca foi me. Não é estimulado, não é essa palavra certa, mas nunca eu fui vista como uma pessoa negra, desde criança. E então, assim, me foi meio que ensinado que eu não era. Que eu era, tipo, morena, no máximo morena. Então, assim, é um processo até de você se autoafirmar e falar, não, tipo, eu sou, entendeu? Você se vê como uma pessoa negra. Porque existe ainda muito isso, assim, em famílias, até em grupo de amigos, do cara falar, porra, mas você não é negro, independente de se é homem. Mas você é só moreninho, né? Não sei o que, parece que até tá, nossa, parece que tá até xingando. Fala, não, mas eu me enxergo assim, né? Não, e qual que é o problema de você se enxergar assim? Não tô. Então, quando eu comecei a tocar, até algumas pessoas próximas de mim estranharam isso. E vieram me questionar. Falar, nossa, mas você se enxerga negra? Você é morena. Eu falo, não, eu me enxergo. E essa banda me representa. Eu tô nela e me representa. Então, já começou daí uma estranheza, assim, por parte de algumas pessoas, porque eu não era negro o suficiente, entendeu? Aí, ou enfim, ou não sou negro o suficiente, meu cabelo não é crespo o suficiente. Eu achei engraçado até quando eu fiz trança, que veio, meu celular quase caiu, que quando eu fiz trança no passado, que aí vieram me falar, nossa, agora você tá parecendo negro de verdade. Olha Fala. só. Você quer que eu fale o quê? Aí, só que enfim, eu tenho diversas características de eu tenho várias que não é cor, assim, enfim. Não preciso ficar afirmando para a pessoa, falar, não, mas meu nariz é grande, mas minha boca é grande, mas pô, não sei o quê. Sabe? Eu acho que é respeitar a maneira que a pessoa se enxerga. Então, isso já foi, né, uma coisa bem curiosa, assim, de quando eu entrei na Punho. Mas ser mulher no punk e na Punho é isso que a gente, a Nath falou, né? É uma representatividade em dobro, assim, né? E a gente tem que ter muito cuidado, às vezes, né, com o que a gente fala. Assim, a gente ter noção da nossa responsabilidade em cima do palco, né? A gente. Pode falar coisas, sei lá, que às vezes podem ser mal interpretadas, enfim, aí a gente tem noção dessa responsa, né? Que a gente não tá pra brincadeira, assim, não é uma banda pra. Claro que a gente quer se divertir também, lógico, também, não vou ser hipócrita, né? Mas a gente quer fazer uma coisa mais,
meio que fora da caixa, porque bandas com negros e no punk tem bastante, tem várias bandas brasileiras com pessoas negras. Só que uma banda que fala praticamente exclusivamente disso, não. Né, que fala da sua história, fala da ancestralidade, né, que bate nessa tecla, não tem. Né, geralmente as letras é uma coisa mais general, mais, fala no contexto geral de tudo. Por isso que isso me dá mais prazer em tocar na punho. Massa. A gente já tá batendo aí a reta final aqui da live, mas antes das considerações finais, eu queria perguntar como que foi essa... Não tem como não fazer essa pergunta, né? Como que foi essa pandemia para a banda, né? Como vocês lidaram com isso? Se vocês conseguiram produzir ou preferiram não produzir? Esperando alguma resposta? No começo a gente pensou que ia ser um mês, dois, né? Já está com mais de um ano já, né? Então, como que foi esse dentro dessa pandemia que a Puro Marim se manteve, né? Se foi resguardada mesmo, se foi atuando de alguma forma. Como que foi essa pandemia para a banda, né? Para os integrantes, porque a sanidade mental também conta. Bom, criar, tipo, novas músicas e tal, a gente não criou. Né, não teve tempo, não teve sanidade mental. Eu, pelo menos, não tive nenhuma para escrever, não escrevi nada assim para banda esse período. Porém, eu acho que a gente trabalhou bastante. Nós trabalhamos bastante. Nós participamos de várias lives como banda, individualmente. Eu fui convidada para poder fazer várias lives, a Camila também, o Paulo também. O Du sempre recusa fazer live, a falar. que mais? Nós gravamos um split, né, que saiu esses tempos aí com a banda Assim do Fogo. Nós estamos terminando, nós terminamos o processo de gravação e mixagem do nosso CD. Então agora a gente está trabalhando vamos começar aí a trabalhar num clipe. Daqui a pouco. Sábado vai ter, agora, inclusive. Sim, a gente vai começar a gravar o clipe, enquanto tá rolando aí o processo de masterização, para poder a gente mandar o CD para, né, que a gente vai fazer um formato CD. Então, por mais que estejamos passando aí nesse momento caótico, né, com pessoas morrendo, tendo um escroto aí na presidência, foi um momento bom pra gente, como banda. Eu acredito que a gente ganhou uma visibilidade nesse momento de pandemia, porque nós trabalhamos bastante. Nós ganhamos até uma exposição no Centro Cultural. Né? Então, Foi corrido, mas para mim é extremamente satisfatório. Então, é aquilo, né? Está sendo um momento péssimo, assim, de, enfim, por motivos óbvios para todo mundo, muitas perdas e tudo. Só pensando assim, por outro lado, antes da pandemia, né, em março, a Punho estava num ritmo assim que estava muito frenético, estava muito mesmo. Tanto que acho que 2 dias antes de começar a quarentena para valer no estado, né, a gente tocou, foi no dia 13 de março, nosso último show, e a gente estava com muito show já agendado, muito, assim, acho que tinha até novembro já, assim, de show, praticamente todo final de semana, assim, quase. Então, a gente não tinha tempo nem para esfriar a cabeça direito, assim, para pensar nos próximos planos, em planejamento e tal, assim, porque tava um negócio louco, assim, era show atrás do outro, ensaio. Então, assim, pensando no lado bom, que, enfim, se for para ter um lado bom, na pandemia a gente conseguiu, às vezes, né, parar um pouco e pensar e planejar as coisas, assim, com um pouco mais de calma e tal, e pensar como banda, que e banda também não é só tocar que nem louco, também tem diversas outras atividades que uma banda também pode fazer.
E foi isso, né? A gente conseguiu produzir bastante coisa mesmo. Ah, legal. Como a Natália falou aí, né? Quando a gente acorda assim, aí lembra que tá no Brasil, aí fala, caralho, fudeu. Você tá louco. Tô no Brasil, o bagulho tá louco. E o presidente, ele tá internado, né? Eu não desejo mal pra ele, não. Só desejaria que ele fosse tratado igual os 500, mais de 500 mil mortos foi tratado nas UTIs do SUS. Eu queria que ele fosse tratado Ai, dessa gente, maneira. isso aí é fake, igual facada. É Anjo. golpe? É É, golpe? isso aí é essa cortina de fumaça, certamente, meu, essa cortina Não, de fumaça. mas eu desejo que ele seja tratado igual os 500 mil mortos, né? Mais de 500 mil mortos numa UTI de SUS, que aí ele nem sabe o que é isso. Mas não vamos entrar nesse cara aí, que aí vai roubar nossa brisa. Calma aí, né? É, vai Mas é uma trazer ideia energia da hora. negativa. Eu queria que a Bruna, estamos no final, a Bruna tiver mais alguma pergunta, alguma curiosidade aí. É, mas aí já é para dar as considerações finais? Pera aí, não, eu queria perguntar, fazer uma pergunta agora também pro Tendal, né? Como que tá o Tendal na pandemia, né? Como que foi isso quando fechou o Tendal, Bruna? E aí, como que foi? Vocês ficaram em casa, depois teve uma reunião, o que que a gente vai fazer? Vai ser live? Teve uma resposta rápida para voltar às atividades ou parou de vez? E como tá hoje, né? Esse processo que você tá indo até o Tendal trabalhar, ou é todo mundo em casa? Como que tá? Foi meio bagunçado, assim, né? A gente teve que correr um pouco mesmo para se adaptar, porque também, enfim, né? Principalmente a gente trabalha com arte, foi muito prejudicado, a cultura sempre atacada. Então a gente teve que pensar que forma que seria, que ia transmitir e tal. Aí, mais automaticamente, teve que ficar em casa mesmo. Aí foi isso, né? Até que a gente conseguiu fazer transmissões, mas aí teve várias mudanças mesmo de contratação, né? Então isso foi bem complicado lidar também. Não deu para contratar tantas pessoas, né? Quanto antes, presencialmente. Aí depois foi indo de acordo com as fases, né? Momentos abria, outro momento fechou de novo. Toda essa coisa assim, mas a gente manteve as atividades, maioria online e quase todas mesmo, né? Teve algumas só no final do ano passado que ameaçou que ia voltar, assim, né? Tava indo normalizando, entre aspas, mas aí fechou de novo e aí agora tá tudo online mesmo. E o final tá funcionando das 11 às 17 e só tá aberto, assim, para quem quiser passar pelo espaço na área externa. Mas, de resto, tá tudo sendo programação online. Oficina, lives, assim, tudo manteve dessa forma. Foi bem turbulento, assim. É, não foi fácil, não foi fácil, não foi fácil para ninguém, não tá sendo fácil, né? Eu tô sempre falando isso quando tem uma oportunidade que a gente deve se apegar ao que o Brasil tem de bom, tá ligado? A gente já produziu tanta coisa boa, né? Aqui, ó, estamos produzindo tantas coisas boas, muitas, muitas, muitas. Então a gente tem que se apegar nisso, né? Senão a gente vai ficar louco mesmo. Isso que eles querem. Mas vai passar, isso vai passar, mano, de alguma forma. E a gente vai voltar a tentar pôr o Brasil aí num caminho de pelo menos vislumbrar um futuro melhor, né? Esse presente já não tá legal. E esse passado recente também não. Então a gente já está chegando aqui ao final. Eu queria agradecer muito vocês participarem, dar o tempo de vocês aqui no Festival Solidariedade Apoio Mútuo, Espaço Cultural Libertário Fofão Rock Bar, Centro Cultural Tendal da Lapa, na semana era punk, né? O Tendal instigou a fazer a programação, quem sabe ano que vem a gente consegue fazer ela presencial, né? Tem um show todos os dias no bar, com os vizinhos que tá doido lá.
Mas a gente vai tentar. Quem sabe ano que vem a gente faz toda essa programação presencial. Então, eu queria que a Camila fizesse suas considerações finais, depois a Natália, depois a Bruna. Bom, queria só agradecer aí o convite mesmo. Dizer que vocês fazem um puta de um trabalho muito foda, que com certeza quando isso tudo passar eu quero ir no Fofão, tenho muita vontade de colar lá. Né, o único pico que eu tive a oportunidade de colar foi lá na quadra mesmo para tocar, mas nossa, eu quero descontar todo o tempo perdido dessa pandemia para colar no Fofão, no Tendal, meu, porque é um trabalho muito louco, muito foda, que agrega demais. E aí diz que a cena precisa mesmo de união, a gente somar, porque é nós por nós mesmo, né? Ninguém vai fazer nada para a gente crescer, não, pelo contrário, né? Quem tá de fora disso tudo, e é isso, queria agradecer em nome da meu nome, em nome da Punho, e é isso daí, tamo junto, obrigada de verdade pelo apoio e pelo espaço. Obrigada, Sandra, obrigada, Bruna, obrigada aí aos espaços, valeu pelo convite, né? É sempre muito bom poder trocar essa ideia aí com vocês, né? Para poder ajudar e a fomentar aí. E vamos esperar, né? Todo mundo vacinado, bracinho vacinado, todo tentando voltar aí na normalidade aí nos próximos meses, né? Pra gente poder fazer alguns sons aí. E obrigada aí mais uma vez. Parabéns, gente. A Bruna também quiser as considerações finais. Eu queria agradecer, foi um prazer, foi muito bom receber vocês bem, agradecer todo mundo aqui do Fofão, vocês disponibilizaram ainda a banda e seguimos, né? Seguimos firme aí na luta, resistindo. E é ótimo esses momentos de fortalecimento, que assim siga, né? Antes de finalizar aqui, divulgar que amanhã continua a Semaneira Punk. A live vai ser no Instagram do Tendal e no Instagram. Não, o Tendal acho que não cola, não vai colar amanhã, mas vai ser no Instagram do Cine Taipas, dentro da programação. Vocês podem procurar lá, 20 horas, vai ter vai rolar o filme do Regicida, Unindo Quebradas, e logo após a gente vai estar trocando ideia com ele sobre esse documentário dele. E antes de finalizar, realmente, eu quero ler uma aqui, né? Racista. Racistas deixaram suas marcas. Já te açoitaram na pele e na cara. Racistas impuseram sua força na casa, no campo e na roupa. Racistas te deixaram com fome. Te negaram até o sobrenome. Racistas impuseram sua fé, reprimindo seu Candomblé. Racistas se marginalizaram. Sua cultura, eles banalizaram, fazendo matar pela cor. Uma infância com dor sem valor. Herança de era colonial e até hoje um problema social. Buscando pela raça pura, negando toda a mistura. Natália Matos, Sujim Marim. Embate ancestralidade. Muito obrigado, valeu. Foi o terceiro dia da Semana Era Punk. E amanhã estamos de volta lá no Instagram do Cine Taipas às 20 horas. Se cuidem e tomem vacina. Vai lá quando chegar a sua hora. E é isso. E se quiser saber do Zine, chama a Natália aí no inbox, no direct, também a Fundi Marinho, o perfil, e troca ideia para ver, para descolar aí se tiver. O seuzinho. Valeu? Se cuidem. Valeu! Valeu, gente! Valeu. Tamo junto!